Fala, meu amigo! Fala, minha amiga! Eu sou o Felipe Luna e o atacante Raniel do Vasco, tá? Ele deu uma entrevista, ele falou realmente ali, quebrou o silêncio, o que é difícil hoje você ver um jogador de futebol falando isso, né? Mas ele quebrou o silêncio, ele falou sobre tudo que rolou entre Sport e Vasco no último domingo, o grande problema que aconteceu, que teve. Uma mulher sendo agredida, torcedores invadindo, o Sport que vai ter uma punição severa, pelo que se fala aí, vai ser interditada, Ilha do Retiro. E ele falou, o Raniel, que, pô, querendo ou não, ele afirmou aqui, inclusive, você pode concordar comigo ou não, mas ele afirmou que ele foi o pivô realmente do início do problema. Ele foi o pivô, o cara que deu início ao problema, tá? Ele que falou, não sou eu que falou, não. Ele deu a entrevista falando sobre isso e, cara. No início da entrevista, quando eu comecei a ler a entrevista na UOL, eu vou falar para vocês o que é que ele falou aqui, tá? No começo eu fui, pô, que bacana que o Raniel ele tá tendo esse pensamento realmente, né, de se arrepender pelo que aconteceu. Mas cara, se arrependeu nada, velho. Depois eu vou ler para vocês aqui a entrevista, vocês vão ver que realmente o que ele falou, ele não se arrependeu em nada. Então eu vou estar falando para vocês o que ele falou aqui na íntegra, tudo que rolou. Só quero pedir para vocês o seguinte, não tá escrito aqui. Clica no botão de inscrever, irmão, ativa o sininho e deixa o teu like. A gente tá com essa meta de chegar a 30 mil inscritos esse mês de outubro. Então, conto com a sua moral. Se não é inscrito aqui, dá essa moral pra gente. Inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o teu like. E agora que você fez tudo isso sem muita demora, vamos lá falar realmente o que o Raniel falou ao UOL, ao site UOL, sobre todo o acontecimento que rolou. Será que ele se arrependeu? Dá uma olhada aí. Seu Amaro, o senhor indica a Solar 2.0? Indico sim. Pode fechar com a Solar 2.0 que eu garanto. Esse é o cara. Solar 2.0, todo mundo ganha. Olá, meu amigo, sem muito arrodeio, né? O Raniel, ele deu uma entrevista ao UOL. Ele deu essa entrevista falando realmente sobre os acontecimentos, né? E como eu falei no início do vídeo, quando eu vi a entrevista, eu achei, pô, acho que o Raniel ele meio que se arrependeu, botou a mão na consciência, viu que, pô, e já, cara, se o cara se arrepende de ter criado um problema, todo mundo é ser humano, tá apto a errar, né? Quem não erra é quem não tá vivo, quem não respira, então todo mundo erra, né? E eu, pô, que bacana, e eu tava até, pô, vou fazer até um vídeo, inclusive, falando realmente que é um cara que, pô, se errou. Então, Raniel, segue tua vida, vai seguir com tua família, com a tua profissão, que dê tudo certo, mas não foi isso que aconteceu, tá? Não foi isso. Vamos lá. Ó, em entrevista ao UOL, o autor do gol que gerou a confusão abriu o jogo sobre o episódio e lamentou o ocorrido, tá? E ele fala o seguinte, né? Ó, até o UOL aqui falando aqui que de fato que ele foi. O gol que gerou a confusão, que foi, não foi o gol que gerou a confusão, né? Mas foi a atitude dele. Mas vamos lá. Ele fala, começa falando o seguinte: me senti mal por ter sido, querendo ou não, o pivô desse acontecido. É, querendo ou não, ele foi o pivô. E você foi o pivô, né, Raniel? Isso aí é. Não tô dizendo que você é o culpado. Culpado realmente da galera ter invadido, mas você foi o pivô. Você que deu início realmente ao problema ali. Isso aí é a minha opinião e de muita gente, com certeza, né? É, mas fui o pivô de forma injusta, né? Aí ele fala que foi de forma injusta. Só por eu ter comemorado o gol. Fiz o gol e comemorei. E fui tratado como marginal por isso. Eu quero só dar uma pausa aqui. Irmão, você não foi maltratado, você não foi marginalizado, né? Porque você fez um gol e foi comemorar. Você realmente foi criticado porque você foi comemorar na frente da torcida organizada do Sport. Tanto que vocês pegam o vídeo aí, não sei o que eu tô falando, não. Ele faz o gol de pênalti, que é a barra, ele faz o gol de. Para de contar com uma barra, tá, gente? Isso aqui é o Raniel. Ele faz o gol de pênalti, ele vira, ele vai correndo pro meio, aí ele para, ele pensa, ó, vou pra torcida, né? Aí ele volta, passa da barra e vai para de frente da torcida. Incentivar ali a galera ali, incentivar não, né? A palavra não é nem incentivar. Mas ele foi provocar a torcida. Essa é que é a verdade. Aí ele falou o seguinte, ó. Tentaram invadir o vestiário por conta disso, né? Pô, realmente eu concordo com você. O pessoal queria invadir o campo
para ir no vestiário. Só que eles não passaram nem 10% do campo, Raniel. Então, assim, não iam invadir, de fato. Quem foi realmente atrás do vestiário foi os jogadores do Sport. Teve um torcedor que entrou, que os jogadores do Sport seguraram, e esse torcedor ele queria agredir o juiz, tá? Mas pro vestiário não existiu de fato, tá? Isso aí é... A torcida não chegou a tentar invadir o vestiário. E aquela história de que, de fato, ali os caras ficaram presos, o Sport já provou que vocês não estavam presos em nada. Pelo contrário, a segurança estava apta ali para vocês irem embora. Então, assim, não foi bem assim também, tá, Raniel? Então, não foi bem assim, né? Ele falou, ó, tomei uma proporção que não deveria tomar. Concordo que não deveria tomar essa proporção. Concordo com você. Concordo plenamente. Ó, sou ser humano, estou sujeito a erros. Concordo também, cara. Assim, se você se arrepende, você realmente ali, a gente tem que também perdoar. Não pode ser a galera que vai massacrar você a vida inteira, não. Mas o pessoal também errou, né? A partir do momento que me atacaram ao me chamar de noiado, drogado e traficante. Cara, sim, tão errado sim, não justifica. Mas acredito que isso aconteceu depois, tá? E aí os nervos à flor da pele. Você foi provocar, o pessoal lhe provocou, né? A invasão, não concordo com você, não era pra existir. Mas se você foi provocar, provocar. É errado, cara. Não, eu não posso pegar, e aí eu falo pro torcedor isso aqui, eu não posso pegar um problema de saúde, porque o problema de dependência química do Raniel é um problema de saúde. Eu não posso pegar isso pra xingar o cara, né? Pra tentar ali desmerecer o cara. O cara, pô, ele é um vencedor. Nesse quesito, ele é um vencedor. Ele venceu a luta contra as drogas, né? Inclusive, na época... né, que ele ainda estava em Pernambuco aqui, eu lembro que muita gente aqui, a grande maioria do meu círculo aqui de convívio, apoia, pô, que bom, espero que esse cara saia, ele tem muito talento, espero que ele dê muito certo aí, de fato ali, né? Então, ó, foi um desabafo meu, e não acho que fiz nada demais para causar aquilo tudo desnecessário. Aí começamos, né, Raniel? Aí, de fato, ali você sabia que ali estava a torcida organizada, irmão? Não adianta você vir com essa conversa, tá? E não adianta você se escorar, né, em comentaristas, em jornalistas que estão falando que você está certo. Porque, ó, se vocês que estão apoiando isso, mais para frente pode ter um problema ainda mais grave por conta de situações como essa. Aí eu quero ver. Eu estou só guardando as opiniões aqui para depois a gente conversar aqui, de fato, para ver qual seria a opinião de vocês quando algo mais grave acontecer, enquanto a gente alimentar esse tipo de problema no futebol, né? Comparando o Messi, né, na Europa, uma provocação na Europa com uma provocação no Brasil, sabendo aqui como é, infelizmente, o nosso país, né? Aí ele completa aqui falando o seguinte, ó. Se fosse outro jogador fazendo aquilo ali, talvez não desse confusão toda. Concordo com você, né? Por eu ser da base do Santa, já provoquei o Sport em outros momentos. Eles também já provocaram também. É isso, é futebol. Tem que saber provocar e receber provocação. Por eu ter sido do Santa, acho que deixei eles mais irritados. Concordo com você. Se fosse qualquer outro jogador do Vasco, talvez a gente não teria tido esse problema. Como foi você realmente. E aí a responsabilidade ainda cai maior para você também. Não só para você, mas para você também, né, cara? Porque se você sabia, você já era recorrente disso... Pra que vai na torcida, irmão? Vou dar um exemplo bem simples. Graças a Deus aqui eu não tenho problema com nenhuma torcida aqui em Pernambuco. Todo mundo me conhece, sabe do meu respeito, né? Mas vamos lá, que eu tivesse um problema com o Náutico. Torcida do Náutico. Pô, não tenho, graças a Deus. Respeito, inclusive, pra caramba o time do Náutico. Que nem tô feliz com a situação que tá acontecendo com o Náutico agora, né? Mas vamos supor que eu tivesse um problema com a torcida do Náutico. Já deve me provocar, eu provocar eles e tudo mais. Aí, beleza. Eu tô passando na rua, né? Aí os... tô vendo a torcida do Náutico, eu vou parar o meu carro pra provocar. Aê, vocês aí, seus feios, não sei o quê. Eu tô certo, irmão? Eu tô certo? Eu tô arrumando problema. Você arrumou problema. Eu sei onde eu tô. Eu sei que se eu parar ali pra soltar a gracinha pros caras ali, eu sei que numa situação hipotética, tá, gente? Não tem problema com a torcida do Náutico. Mas numa situação hipotética, eu sei que vai gerar problema. Então pra que eu vou fazer isso? Fazer o gol, vai comemorar com a tua torcida. Olha lá pro outro lado, pô. Tua torcida tudo lá te esperando, feliz, enfim. Pra mim foi infeliz também, né, nessa entrevista aqui também, ele deu, achei que ele teria se arrependido, mas pelo que eu vi, ele acha que tá certo, e enquanto tiver gente passando a mão na cabeça, né, não vai mudar muita coisa, mas eu quero ver a tua opinião, essa entrevista eu vou colocar inclusive aqui o link na íntegra aqui na descrição para você ler com calma aqui a matéria que o Jornal do Comércio
fez falando dessa entrevista do UOL, tá bom? Quero ver a tua opinião, você concorda, discorda com o Raniel? Concorda, discorda de mim? Pode discordar de mim, irmão, não tem problema. Torcida do Vasco, que inclusive tá vindo muito aqui no canal, sejam sempre bem-vindas aqui, tá? A gente pode discordar das opiniões sem precisar agredir, xingar ninguém, tá bom? Deixa aqui nos comentários e, é claro, qualquer informação eu volto e trago tudo na íntegra pra vocês. Um abraço pra todo mundo, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.